olhei pra cama pra ver se o Ícaro tava na minha cama. Cadê o Ícaro? Aí eu só vejo o Ícaro chegando no meu quarto com um copo de vitamina. Eu vou levar todo segundo, tu vai tomar o teu, não vai acabar. Copo de vitamina. Eu não tô nada. Eu perguntei se ele tomava café da manhã, porque eu tomava. É, porque já tinha tomado todo dia. A minha mãe chorando no quarto, porque ele tinha comido a comida do mês todo dia. Sempre que Tom vai falar que o Ícaro foi na casa dele, ele fala desse cachê de banana, velho. Ele fica abismado. Ele fala, mano, o Ícaro chegou lá em casa, tinha um cacho de banana inteiro. Eu fui ver outro dia, só tinha duas bananas.